Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Como é que vocês estão nessa noite de segunda-feira? Muito abençoada aqui na região metropolitana de Curitiba. Sejam todos bem-vindos. Hoje eu tenho a presença ilustre do Vinícius aqui comigo. Obrigado, Vinícius. Boa noite, é um prazer estar aqui também. Por aceitar o convite de vir tocar com a gente hoje. Já vejo que o pessoal já está pedindo música, então fiquem à vontade, está liberado. Boa noite, Jennifer, Geneilson, Priscila, Leia, obrigado pela presença. Dona Celestina, Dona Nilda, Lilian, obrigado pela presença de vocês. Boa noite a todos. Josiane também, sejam bem-vindos. Obrigado por estarem aqui conosco nessa que é a nossa live musical tradicional, né? O Singspiration. A gente sempre faz uma vez por mês, apesar de que mês passado a gente não teve, foi o mês especial das crianças, foi um pouco diferente, então já fazem algumas semanas que a gente não tem esse tipo de live, então eu peço que vocês deem o feedback pra gente do som, tá bom? Do vídeo, se tá tudo funcionando direitinho, principalmente depois a gente começar a tocar, se o som tá equilibrado, qualquer problema vocês avisam aqui, ok? E claro, por favor, convidem pessoas para virem cantar, ouvir novos hinos, escolher também músicas que gostariam de cantar hoje à noite com a gente. Contamos com o compartilhamento de todos vocês. Tá certo? Então, enquanto o pessoal convida, chega, chama, vamos tocar o primeiro, Vini, que é o 56, o pedido ali da... Pedido da... Leia. Vamos tocar a primeira estrofe de Tu És a Rocha, enquanto vocês convidam o pessoal para chegar. E é isso aí. Vamos lá. Quando boa noite, Dona Marilda e Elias, que estão assistindo juntos a live. Obrigado pela presença de vocês. Boa noite, Daniel. Boa noite, Davi. Seja bem-vindo. O som tá bom? Obrigado pelo feedback, Leia. Vamos lá, vamos chegando. Já estamos com 25 pessoas aqui. Tenho certeza que a gente consegue dobrar esse número. Vocês gostam de lives musicais. Então avisa o pessoal que a gente está cantando hinos do Voz de Melodia e hinos de louvor hoje, tá bom? Se você chegar cedo o suficiente, você pode escolher. Não esquece de dar o like na nossa live, por favor. É clichê, mas é necessário, tá bom? Fecha o chat, clica no like aí e bora. Bora pro próximo, que foi o pedido do Geneilson, número 277-277. Minha vida, Senhor. 277, te dou minha vida, Senhor. Meu coração a ti elevo,
te darei, minha vontade a ti submeto, quero seguir a tua lei, te dou minha vida, Senhor, se meu rei, meu controlador, faz tua vontade em mim, lidera-me assim, faça-me o meu coração, pra honrar-te em qualquer situação, e tu me dirás no céu, és bom e fiel. Obrigado pelo pedido, Genilson. Boa noite, Lídia. Boa noite, Cristiane. Não temerei, não lembro o número. Já vamos encontrar o número para você, dona Celestina. Fique tranquila. 289? Talvez seja. Mas esse aí não é o próximo ainda, não. Tem outros que estão na frente aqui. É verdade, Lilian. O Vinícius é um dos formandos desse ano do seminário. Quantos tem na turma de vocês? Somos três. Tem eu, o irmão Alexander, de Sorocaba, e também tem o irmão Luiz, ali da Igreja Batista Vitória, do pastor Rafael em Beisópolis, aqui mesmo. E eu, né, que sou da Igreja Batista Salém, do pastor Samuel. Você nasceu em Pinhais mesmo? Pinhais. Pinhaiense? Pinhaiense. Então tem um pinhaiense, o Luiz eu não sei onde nasceu. O Alex é sorocabano, então é isso aí. Mas temos dois aqui da região, e o Alex de Sorocaba, então é a turma desse ano lá do Seminário Batista Regular do Sul. Obrigado pelos irmãos da Igreja Batista da Bíblia em Porto Feliz que estão assistindo aqui com a gente. Vamos lá. Cláudia Santos, família do Vini assistindo. Ah, obrigado pela presença de vocês aqui também, Cláudia. Vamos lá para o próximo, que é o pedido da Flávia. Pedido da Flávia, ela pediu o número 75. Ela e a Valdira que estão assistindo a gente, lá da Bahia. 75. Guia-me, Senhor. Gente, olha, a gente estava numa média aí no meio do ano de 45, 50 pessoas toda segunda-feira. Tava um grupo sensacional. E nesse mês passado aí, o pessoal achou que era só para as crianças, né? Daí a gente resolveu voltar a cantar, né? Pra ver se o pessoal se anima a participar. Então, manda lá no grupo da igreja, fala que a gente tem presença especial hoje tocando com a gente, fala que é live onde você escolhe a música que a gente canta. Então, faz uma forcinha aí pra ajudar a trazer o pessoal de novo pra nossa transmissão, tá bom? Isso é importante pra gente e o nosso objetivo é ser edificante pra vocês. Então, conto com a sua ajuda. Seja bem-vinda, Ana Clécia. Nós vamos cantar agora o número 75 do Voz de Melodia, Guia-me, Senhor. Cada dia, guia-me, Senhor, sempre andando em teu amor. Faz meu caminho bem puro ser, mostra o que devo fazer. Mais uma. Quero sempre o melhor fazer, pra contigo mais me parecer. E quando vieres buscar-me, enfim, possas te agradar. Próximo da nossa lista aqui é o 89, agora sim, pedido da dona Anilda. 89. Maravilhosa graça.
graça, qual maravilhosa é de Jesus, no firmamento e sem fim. É maravilhosa, é tão grandiosa, é suficiente para mim. É maior que a minha vida inútil, é maior que o meu pecado vil. O nome de Jesus noite, Edilson Oliveira. Boa noite, pastor Luiz Malta. Seja muito bem-vindo. Obrigado pela presença do senhor aqui com a gente e todos os irmãos aí da Igreja Batista da Vila Brasílio Machado que estão conosco também. Dona Maria Alice, obrigado pela presença. Seja bem-vindo. Vamos lá. O próximo... Próximo da nossa lista aqui, que foi pedido pelo Gerson, é o número 321. Gerson Assunção pediu 321. O seu caminho é perfeito. Cercar o mal, se rugir o temporal, em Jesus vou confiar, ele nunca vai falhar. Quando a dor ou a aflição vem turbar meu coração, é preciso Não sei se vocês perceberam, mas a gente está num cenário diferente hoje. Estamos na casa da minha mãe, aluguei um quarto menor dessa vez, né? Um quarto aqui 2,5 por 2,5, porque a sala está em reforma. O telhado não podia cair na nossa cabeça, então a gente veio por essa salinha aqui. Tá bem justinho, mas tá dando para fazer, né? Espero que esteja bom o som também. Espero que esteja tudo funcionando para vocês aí hoje à noite. Quando será o concerto dos inscritos? Olha, não está definido ainda, mas possivelmente seja entre a última semana de novembro, última segunda de novembro, e a terceira segunda de dezembro, tá bom? Talvez seja um concerto de inscritos natalino, talvez não. Se bem que na última semana de novembro já dá para cantar música de Natal tranquilo, então... É isso aí, não está decidido ainda a nossa agenda do final do ano, mas por aí vai ter o nosso último concerto dos inscritos desse ano. Seja bem-vinda, Vera, obrigado pela sua presença também. Está acabando a bateria? Coloca no carregador, Priscila, corre aí, puxa um cabinho, ou se tiver no carro, liga ali no pluguinho e se não der, depois a gente se vê na gravação, tá bom? Vamos lá para o próximo pedido aqui foi justamente da Priscila, que escolheu o número 18, do Voz de Melodia. Número 18 do Voz de Melodia. Lembrando a todos que
Nós somos extremamente gratos àqueles que têm contribuído e sustentado esse ministério, viu? É, graças a vocês a gente pode continuar com as transmissões semanais, enfim, produzindo esse tipo de conteúdo. Então, fica aqui o nosso muito obrigado, principalmente para os fiéis, né, que têm feito isso mensalmente, de maneira recorrente, nos dando aí a tranquilidade que a gente pode contar com vocês no mês seguinte. Então, isso é uma bênção muito grande. Se você desejar contribuir com o nosso trabalho, você pode fazer a sua contribuição nessa chave que está aqui em cima, tá bom? Dessa vez está certo. Semanas atrás eu estava colocando o Pix errado. Graças a Deus não foi para conta de ninguém, só deu errado, né? Mas eu tô louco para abençoar outras pessoas aí também, né? Tá certo? Então, muito obrigado por todos vocês que estão aqui, estão compartilhando, porque nós já estamos em 36 pessoas. Então, agradeço muito por vocês terem ajudado a gente. E isso é verdade, o próximo é 88, antes do 18. Eu estava enganado, vamos cantar o 88. Foi o pedido do Ricardo, obrigado pela lembrança. Dona Nilda, graça de Deus. Graça de Deus, infinito amor, graça que podem ter certeza, quando eu dou essas patinadas no texto, é que eu fui ler o chat no meio da música. Não é uma boa ideia se você decidir um dia fazer uma transmissão, uma live cantando, não faça isso, tá? Sempre dá errado. Eu sempre faço e sempre dá errado. Então, não é uma boa ideia. Vamos ver aqui, agora sim, o próximo é o número 18, que a Priscila tinha pedido, né? Tomara que dê tempo da gente cantar antes de cair a energia do celular dela ou acabar a bateria do computador, não sei. Qual é o dispositivo que ela está assistindo? Mas vamos lá. Número 18 do Voz de Melodia. Adoraremos o Salvador, vem adorar o Senhor. Força e poder, luz e prazer. Você esteja adorando o Senhor conosco, não só ouvindo, mas cantando aí na sua casa também, né? Esse era o objetivo inicial. Inclusive, nas primeiras lives, o pessoal gravava vídeos ouvindo a música e tocando nos instrumentos. Eu acho que é uma coisa legal ainda se você faz isso. Quem sabe a gente pode planejar um dia fazer uma transmissão que eu aviso as partituras para vocês antes, para vocês tocarem aí na casa de vocês junto com a nossa transmissão, para vocês compartilharem conosco isso depois, que é sempre muito gratificante ver vocês participando com a gente.
Tá bom? Boa noite, dona Ana Paula Maciel. Seja bem-vinda, que honra tê-la aqui conosco, viu? A Ana que já veio, inclusive, tocar aqui com a gente, né? Obrigado pela sua audiência. 11% a bateria da Priscila. Vai dar certo, confia. Modo de economia de energia, baixa brilho da tela, aquelas coisaradas todas. Próxima música que nós temos na nossa lista, depois do 18, é o número 39. A música mais fácil de tocar do Inário. Castelo Forte. Isso foi uma piada, tá bom? Os pianistas entendem que eu tô sendo bem sarcástico e irônico, porque não é nada fácil tocar essa música aqui. Castelo Forte é nosso Deus, espada e bom escudo. Castelo Forte é nosso Deus, espada e bom escudo. Com seu poder defende os seus em todo transe agudo. Com fúria pertinaz persegue Satanás. Gosto do Castelo Forte. Sempre que eu preparava para reger Castelo Forte, a Evelyn tava no piano, ela dava um chilique comigo. Ela sempre brigava: você tem que me avisar muito antes, porque é difícil, muitos acordes, um acorde diferente a cada pulso da música. Música barroca é assim mesmo. Boa noite, Cristiane. Obrigado pela presença. Lindos hinos, obrigado. Os hinos são lindos mesmo, nem sempre a interpretação minha aqui é de acordo com a beleza do hino, mas eu me esforço, tá bom? Faço um esforço aqui. Vamos lá, 42 pessoas presentes. Eu sabia que vocês sempre chegavam nesse número. Não é possível que não conseguíssemos atingir a nossa marca de novo. Os 40 fiéis de 2023, né? Muito bom. Obrigado pela presença de vocês, queridos. Deixa eu ver aqui, número 39, foi o último da que a gente cantou. Agora a Josiane pediu o 240. 240, lá pra frente. Vocês estão pedindo todos do Voz de Melodia, sem problema nenhum. A gente também tem do hino de louvor, caso vocês queiram escolher. Eu não tenho certeza se eu conheço essa música, deixa eu ver. Eu acho que eu não conheço também. E aí, você quer arriscar tocar uma vez aí? Vamos tentar? Vamos tentar. É leitura à primeira vista pro Vinícius. Para mim, não estou familiarizado. Vamos tentar chegar até o final, né? Esse é o desafio. Pelo menos vocês vão ter entretenimento agora. Triste, sombrio foi meu viver, longe de ti, meu Salvador. Paz e perdão de ti vim obter, junto de ti, Senhor. Foi grande a aqui, hein? Obrigado pelo pedido. Foi a Josiane. Esse aqui eu não conhecia, não. Também. Até que a gente sobreviveu. Sobrevivemos bem.
Muito bonito, tem que anotar para minha lista aqui, que eu tenho que reger isso aqui com mais frequência. Pulamos o pedido da dona Celestina. Tudo bem, obrigado por nos avisarem. Eu vou indo pelo número, de vez em quando eu passo esses que não tem número, tá certo? Era não temerei, né, que ela pediu. Será que é o 289 mesmo? Isso. Então, 289, não temerei. Pedido da dona Celestina não vai ficar de fora, né? Quando as sombras que a noite impõe vem trazer-me receios sem fim, não temerei, pois Jesus, o meu rei, bem perto está de mim. Não temerei, junto ao meu rei, nunca me deixa só. Deixa eu dar uma conferida se eu tenho alguma novidade aqui. Novidades. Se eu tenho que reconhecer alguma coisa. Pô, temos um pedido de louvor ali já. Não sei se. Vamos ver se a gente consegue chegar até aí. Uhum. Vamos lá. Desliguei tudo. O próximo pedido. A gente cantou 240. Aparentemente é o pedido do seu pai, Vinícius. 255. Ah, ele gosta de cinco. 255. Então você tem que saber tocar, né? É. Se ele gosta mesmo, tem que saber tocar. Vou me esforçar para cantar direitinho aqui também. Conforme a tua infinita graça. 255 do Voz de Melodia. Conforme a tua infinita graça, ó Pai de amor, a minha transgressão, faz-me sentir o teu amor infindo, dá-me alegria em tua salvação. Mais uma vez eu sinto meu pecado, é contra ti, ó Pai de amor. Concede, ó Deus, a mim misericórdia, entoarei a ti. Eu fiz tantas alterações na letra dessa música que eu não tenho nem palavras, né? Entoarei a ti o meu louvor, de fato é meu Senhor, então funciona, né? Dá um desconto pra mim. Mas na primeira, na segunda frase ali, eu disse, ó Pai, perdoa a minha transgressão, né? Eu cantei uma coisa diferente que eu nem lembro mais o que foi. Peço perdão pelo vacilo, agradeço a misericórdia de vocês. Pedido do Edilson foi o número 100, Voz de Melodia número 100. Será exaltado. Suportar tão grande dor.
ser Senhor, será exaltado em celeste lar. Cada olho verá a vida adorar nas alturas, vendo Cristo. Dos senhores és senhor, dos reis és rei. Muito bem. Lembrando, pessoal, um aviso importante. Apesar de eu não ter postado nenhuma arte, nenhuma publicação oficial sobre isso, desde o início do mês a gente está com aquela questão do Black November, né? Promoções na Voz de Melodia. E a gente está mandando para vocês Voz de Melodia com frete grátis, até se você mora muito longe daqui. Em todo o Brasil a gente está mandando com frete grátis Voz de Melodia. Se você olhar lá o frete, eu acho que não é tanto desconto assim. Você pode optar por pagar R$ 80 no Voz de Melodia, tá bom? Então você entra em contato comigo, no site tá tudo normal, é só para vocês que acompanham a gente, tem essas informações. Então você pode escolher se você quer pagar R$ 80 no Voz de Melodia ou se você quer frete grátis, tá bom? Você pode escolher se você paga R$ 40 no Melhor de Médici ou se você ganha frete grátis, tá bom? Caso você escolha frete grátis, o preço é o preço normal, tá bom? Porque eu não consigo fazer as duas coisas. Vocês sabem que não é bem assim. Mas se você quer comprar um Voz de Melodia, se você comprar de presente para alguém, essa é uma ótima oportunidade. Beleza? Dado o aviso aí, mas você tem que falar diretamente comigo, porque eu não tenho nenhum cupom ainda para o site sobre isso. Próxima música que foi pedida aqui, deixa eu ver, foi o número 33, pedido do Levi. Número 33, louvai Cristo, bom mestre divino. Obrigado, Levi, pelo seu pedido. Concerto dos inscritos, já respondi. O próximo é 88, já cantamos. Gemima pediu 129. Mas quer causar na live, né? 129. Nem chegamos no Natal ainda. Pior que é o mais difícil do Inário, né? Olha só. Bom. Vamos cantar, porque nós não desprezamos nenhum pedido, mas ó, que fique registrado aqui. Tá querendo te dar trabalho, Vinícius. Eu acho que foi pessoal isso. Oi? Eu acho que foi pessoal isso. Tá querendo dar trabalho pra você e deu trabalho pra mim por tabela, porque é agudo isso aqui. E eu não tô psicologicamente preparado. Vamos lá. Noite Santa. Toca aí de novo que agora eu vou acertar a entrada. Noite santa de estrelas, fogo.
aos trancos e barrancos. Amém. Como diz o pastor Evandro, depois de pegar, resgatar os mortos e feridos, chegamos até o fim. Muito bem, obrigado pelo seu pedido, Jemima. Vamos continuar aqui. O próximo pedido da lista que eu tenho anotado é junto ao meu Deus. 17? Ele é 17 do... do Hino de Louvor. 17 do Hinos de Louvor. Obrigado pelo pedido, Gerson. Cristiane pediu o número 11 do Hino de Louvor. 11 é vos prostrai. Se possível, vos prostrai. É possível. Sim, vamos cantar. Presença do Senhor poder estar e ao contemplar sua infinita glória relembrar-me de quem é o adorar. Vos prostrai, vos prostrai, Ele é o Rei dos Reis eterno, vos prostrai. Obrigado pelo pedido, Cristiane. Tomar uma aguinha aqui, dar uma pausa. Ok. Vamos lá. Número 40... Não, que 40? Número 93, pedido da Safir. Eu não sou maior que o mestre. Tá aí um que eu canto muito pouco, mas vamos lá. Cristo andou. Seguir os seus caminhos, mágoas
Verdade bíblica que a gente deve lembrar todo dia, né? De vez em quando a gente deixa subir na cabeça as coisas, acho que é grande coisa. Mas esse segundo verso aqui, se eu seguir os seus caminhos, mágoa sofrerei também. Tende por grande alegria o passardes por várias provações, né? Ele foi tão humilhado sobre a cruz, Jesus morreu. Eu não sou maior que o mestre que por mim sua vida deu. O mínimo que a gente faz é retribuir, né? Entregar a nossa vida para ele. Então, que nós possamos fazer essas escolhas todos os dias, né? Tomar a nossa cruz e seguir. A Safir disse que tem um pedido antes do dela. Eu acho que não, não, não. Esse não temerei pedido da Dona Celestina tinha sido feito mais cedo. A gente já cantou ele também, Safir. Obrigado pela lembrança. O João pediu o 154, a tua família lá. Tá fazendo tudo pro Natal. Estão fazendo bagunça lá. Então vamos cantar. Vamos cantar o 154. Que é o primeiro Natal. A gente vai contar as 6 estrofes. Não tô brincando. Eu não tenho voz nem pra metade disso aqui. Vamos cantar o primeiro Natal, a primeira estrofe apenas. Pastores ao pé de Belém, lá nos campos aguardar os rebanhos do mal, numa noite tão fria e escura também. Natal, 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 é nos nascer. Um pouco assustador saber que a gente tá cantando música de Natal já. É inacreditável que o ano tá chegando no final já. Tamo aí, primeira semana de novembro. Primeira semana completa de novembro. Obrigado, João, pelo seu pedido também. Boa noite, Laís. Seja bem-vindo. Obrigado pela sua presença. Bom, gente, cantamos todos os pedidos de vocês hoje, né? Nem sempre é possível. Conseguimos tocar todos os pedidos de vocês. Deixa eu escolher um aqui para terminarmos hoje à noite. Já que hoje eu consegui. Com a ajuda do Vinícius, talvez tenha sido esse segredo. O Vinícius fez algo mágico aí que a gente conseguiu cantar tudo, né? Deixa eu pensar. Tô escolhendo um aqui, não sei qual que eu quero. Tô pensando de verdade. Pode ser. Oi? Vai pegar um de Natal já? Pegar um de Natal não, deixa o de Natal pra depois, mais perto. Vou cantar muita música de Natal ainda. Tarirã, tô pensando. Ai, ai, é mais fácil quando vocês só escolhem e eu só vou lá e canto. Quando eu tenho que parar pra pensar, nem sempre eu... Quer escolher um aí, Vinícius? Que você gosta e queira terminar hoje escolhendo o seu. Enquanto o Vinícius escolhe o dele ali, eu queria agradecer a todos vocês que vieram, né? Nós estamos aí com 42, vi que batemos 45 assistindo simultaneamente. Muito bom o número. Agradeço a Deus pela vida de vocês. Lembrando os nossos membros, que o sorteio de vocês não foi esquecido, tá? Normalmente eu realizo na última semana do mês, né? Mas como foi a live das crianças, acabou passando batido, não fiz o sorteio. Mas eu vou fazer o sorteio de vocês
E na semana que vem eu vou avisar certinho a data e o prêmio, né? Porque eu nem contei isso também. E também já falo o que a gente vai sortear nesse mês de novembro, tá? Então não se preocupem, fiquem, perseverem, tenham paciência comigo, tá bom? Escolheu aí, Vinícius? Número 59, ação de consagração. Olha só, vamos lá. Hino de louvor, número 59. Esse aqui é o meu favorito. É mesmo? Deixa eu dar uma olhada aqui, porque canto pouco também. Ah, ok. Vamos lá. Oração de consagração. Podemos cantar as duas estrofes, já que esse aí é o teu preferido. Desde muito cedo nós buscamos teu querer, e tu nos conduzes e sempre irás nos proteger. Em teu tempo trazemos aqui em união de coração. Ao Senhor em gratidão, consagramos esta hora, consagramos este amor, confiamos nossas vidas, cada parte a ti, Senhor, todo alvo está em. Pois louvai-te até a morte nos levar, que atos e palavras possam te glorificar. Livra-nos do mal e dos cuidados terrenais, que nosso amor mais e mais. Consagramos esta hora, consagramos este amor, confiamos nossas vidas, cada parte a ti, Senhor, todo alvo está entregue, cada muito bem. Amém. O pastor Yuri perguntou, é uma pastor... Olha, eu não sei. Não vou constranger ninguém ao vivo aqui. Depois aí vocês podem conversar e descobrir. Ixi, depois ele responde em off aí pro senhor. Eu também não sei. Também não vou fazer questão de descobrir agora. Quem sabe a hora que eu desligar a câmera que eu pergunto. Eu gosto desse hino por conta que eu tive a oportunidade de aprender com compositores. Oh, ele deu uma justificativa. O motivo foi esse. Só isso, tá bom, pastor Yuri? Só isso. Muito bem, pessoal. Obrigado pela presença de todos vocês. Mais uma vez, Vinícius, obrigado. Foi um prazer. Por fazer o esforço, o sacrifício de vir aí. Trabalhou o dia inteiro e ainda veio tocar pra gente hoje. Eu agradeço muito. Também agradeço a todos vocês que têm ajudado o nosso trabalho compartilhando, curtindo, enfim, assistindo, comentando aqui, participando, né? Vocês que fazem a live quando vocês escolhem os hinos, então agradecemos muito, tá bom? Semana que vem nós temos mais, mesmo local, mesmo horário, lembrando que na terceira semana de novembro a gente vai ter uma super novidade aqui, então fica ligado, logo logo vai sair mais detalhes, tá bom?
É isso aí, pessoal. Tenham todos uma semana abençoada. Descansem bem até amanhã, porque amanhã vocês têm que trabalhar ou estudar. Ou trabalhar ou estudar. Alguma coisa tem que fazer mesmo. Vai me dizer que você vai ficar fazendo nada, né? Ou tem que fazer os dois. Então, se você não tem nada para fazer, estude a Bíblia, né? E estude, então. Beleza? Muito obrigado para você também, Dona Nilda. Muito obrigado a todos vocês que ficaram conosco. Um forte abraço e a gente se vê na segunda que vem. Tchau, tchau, pessoal. Valeu.